lembra disso? Estou fortalecido agora. Agora vocês vão ver com quanto pau se faz de uma canoa. Obrigado por votar em mim. Obrigado pelo seu voto. Obrigado pelo seu voto. Obrigado. Obrigado pelo seu voto. Alô? Alô, quem tá falando? Oi, pastor Valdemir? Pastor Valdemir? Isso. Boa noite, pastor. Boa noite. Tá tudo bem? Tudo jóia, pois não? Pastor. Oi. É você que tá vendendo... É, melhor... Você que tá aceitando doação de telhas para cobertura? Isso, aham. Nós estamos mexendo com a nossa cobertura da nossa igreja. E eu até anunciei no Classe A pra ver se a gente conseguir alguma coisa, né? Pastor! Poxa vida! É telha que você quer? Você não quer também... Eu posso ajudar com dinheiro, pastor. Ô, Jesus! Com quem tá falando? Só que não fala esse nome que você acabou de falar. Por que, pastor? Por que, irmão? Alô? Eu quero te ajudar a você ficar muito rico. Oi? Eu quero te ajudar a você ficar muito rico. O que você tá falando? Pastor, finalmente a gente se encontrou, pastor. No dia do julgamento final. Finalmente a gente se encontrou, pastor. Você queria me julgar, né? Você queria me jogar contra a população inteira. Mas eles votaram em mim, pastor. 10 votos. 10 votos pra mim, pastor. 10 votos pra mim. Pastor, foram 10 votos. 10 votos pra mim, pastor. 10 votos. Pastor, a partir de hoje, você vai ser amaldiçoado, pastor. Você vai ser amaldiçoado. Tudo que você sempre tentou defender, pastor. Tudo que você lutou. Tudo que você sempre defendeu, pastor. Tudo que você sempre tentou defender. Não adianta se zombar de mim, pastor. Foram 10 votos pra mim. 10 votos pra eu ficar, pastor. Chefe Brocontagem, ele me José de Diemanjá. Ele vai vir, pastor. Ele tá chegando. Acabou? Não me esnobe, pastor. A partir de hoje, tudo vai dar errado na sua vida. Você nunca acreditou em mim, né, pastor? Você sempre usou o meu nome pra poder atrair fiéis pra você, pra te financiar, né? Você sempre usou o meu nome pra poder ficar rico, né, pastor? Você sempre usou meu nome pra poder ganhar dinheiro, né?
mundo vai se virar contra você, pastor. Tudo de ruim vai se virar contra você a partir de hoje. Errou? Fala, pastor. Meu querido, eu tenho pena de você, viu? Fala. Você é um pobre coitado. Filho do diabo. E você está amarrado. Cala a boca! Cala a boca! Você é um pobre coitado. O seu Deus não existe. Não tem vitória. Não adianta ele ficar colocando coisas. Tudo vai ser. Você já está derrotado. Se você fosse um vitorioso, você estaria por cima. A partir de hoje, pastor. Coitado, não tem poder. Tudo isso que você está falando está amarrado. Ai! No nome de Jesus. A partir de hoje. Pobre coitado. A partir de hoje. Tudo vai dar errado! Não tem poder. Tudo vai dar errado! Tudo! Tudo! Tudo vai dar errado! Tudo vai dar errado na sua vida a partir de hoje. Quem me julga é o povo, pastor.